Vamos pra cima, família. Vamos lá em busca de mais um draft. Olha só, com o Cristiano Ronaldo, mas não vai ser ele. Tem o Ronaldinho Gaúcho. Se bem que aparece o Ronaldinho Gaúcho, ai, com o Totti o tempo todo, né? Mas tudo bem, já vou garantir ele ou vou de Souks já era. Não, vamos de Ronaldinho Gaúcho. O Cristiano Ronaldo é o seguinte, eu não peguei ele porque ele tem uma cartinha Totti e eu não consegui testar ela ainda. E aqui foi bonito. Matar o simplesmente um monstro do meio campo agora. Cristiano Ronaldo, Totti, por favor. Eu queria ter essa sorte. Eu já joguei contra uma pessoa no draft que tava usando ela, mas eu não consegui até o momento. Não vai ser você, Lukaku. Vamos pegar o Malen. Vamos ver na ponta direita. O início até que tá ok. Temos agora um brasileiro que já fez festa aqui, né? Já jogou bem, Gabriel. Eu vou pegar ele, inclusive. Não vou pegar o Messi, não. Também na esperança de vir um Messi melhor, tá? Eu sempre tento pegar as melhores cartinhas. E aí a galera fica assim, nossa, por que que o Lucas não pegou o Messi? Por que que o Lucas não pegou o Cristiano Ronaldo? Por esse motivo, né? Como a gente tem várias cartas ainda pra tirar, vai que aparece o Messi Tots. Pode ser que não apareça. Aí realmente eu vou sofrer. Mas enfim, faz parte aí. A gente tem que tentar o melhor. Aqui, mano, vou pegar o Vitinho. Temos agora zagueiros. E o primeiro é o Ferdinand. Tem um nessa, mas vamos de Ferdinand aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Ele tem aqui características, força no cabeceio. É uma cartinha bem interessante. Vai ser ele. Nesta, poderia vir agora na versão Totti. Poderia, né? Mas não veio. Que aqui foi ruim. Vou pegar o senhor Godfrey. Nossa, primeira cartinha abaixo ali, bem abaixo. E o outro zagueiro também vai ser bem abaixo. Vai ser o Chule. Aqui, mano, vai ser o Nuno Santos, quer ver? Nossa, nem o Nuno Santos apareceu, é porque a situação tá feia, tá complicada. Quem acompanha o canal tá ligado que o Nuno Santos, ele é o cara que mais aparece naquela posição ali. Já na direita foi maravilhoso, temos Klaus e Frimpong. Um é mais rápido, outro é mais defensivo. Cara, complicado escolher aqui, né, manos? Caraca, moleque, quem você escolheria? Lateral longo, firula, driblador em velocidade, chute trivelo, deixa eu ver o Klaus. Cruza cedo. É, eu vou de Frimpong. Corre mais, perde na finalização, perde no passe, ganha na condução, perde um na defesa e perde uns 3 pontinhos no físico. Tá, vamos de Frimpong que ele é brabo. E no gol temos aqui Schmeichel. Foi meio ruim aqui. Temos cartinhas interessantes, mas aquela sensação que dá pra melhorar, tá ligado? Vamos lá. É, não começou bem aqui não, Kobel. Deixa o Schmeichel lá. Precisamos de um zagueiro, dois zagueiros, né? Dois zagueiros e um lateral esquerdo. Já posso matar a zaga, mas eu vou matar a lateral esquerda, acredito eu. Alex Telles vai jogar improvisado naquela posição, mas é praticamente lateral esquerdo. Pena que não ganha entrosamento. E aqui esquece, né? Vai ser o Konaté. E ele vai ser titular no lugar do Chu. Cruzamento chorou. Depois eu boto o Chu de volta, se pá. É, draft não tá daquele jeito. Me toma. Eita lasqueira. Tem que dar um up legal. Temos agora o Goretzka, Martinelli, que é interessante, e o Merino. O Merino também é bem interessante. Eu vou escolher ele. E aí o Vitinho vai pegar um banco. O meio-campo tá bom. Fato. Nossa senhora, olha só quem apareceu. Kvara Ultimate Tots, ganhador do prêmio seleção da temporada, né, mano? Pena que não tem diferença, eu acho, né? No overall dele, da cartinha dele, Tots normal. Cara, eu já tenho ponto esquerda, mas como é que eu não vou pegar essa carta, velho? Não tem como, né? É tipo uma carta linda dessa pedindo pra ser escolhida. Rapaz do céu, não tem jeito. Vamos lá, Luiz Araújo. Reta final, precisava de um atacante. Um cara diferente. Pô, olha o meu lateral esquerdo de novo aqui, mano. É de chorar, né? É de chorar. Vou pegar o atacante pra fechar. Tive que deixar o Davis pra trás. Tristeza. Brent, vem pra cá. Faltam 3 cartinhas só. Precisava ainda de um ponta melhor. Interessante. Não testei o Jota ainda. Olha, mano. Olha o ritmo do Jota. Caramba, os totos aí do Campeonato Português saíram. Nem me liguei. Que cartinha incrível. Parece ser incrível, tá? Joga dos dois lados. Firula, chute longe, chute trivela, driblador técnico. Rapaz, o Jota veio pra fazer a diferença, assim eu espero. Vai vir alguma coisa boa ainda? Rapaz do céu! Neymar e Martinelli, eu não testei o Martinelli ainda, o Neymar já. E eu tenho o Ronaldinho Gaúcho, tá ligado? Deixa eu ver o negócio. O Neymar joga de meio campo ofensivo, Martinelli. Ai, caramba, caramba. Não tem como não pegar o... né? Não tem como não. Nossa senhora, de bala. Rapaz... não é que ficou bonito o negócio? De bala vai ser até o atacante. Vai ser o atacante. Cartinha de balinha. Nossa senhora, mano. Tem muita característica. Tá, vamos testar esse de bala. Cara, tem o Neymar. Tem muita gente boa. O Neymar vai ser titular desse time. O entrosamento tá chorando, mas não tem problema. Não tem problema. Vamos ver. A zaga ficou fraca, né? A gente tem o Kvara também. Esqueci disso, mano. Que doideira. Vamos pegar o Petit, treinador português. Cara, eu tive que deixar de fora o Ronaldinho e o Kvara. Porque tem Neymar e mano, não tem o que fazer. É muita gente boa pra poucas posições de ataque. Vamos ver como é que vai sair esse time aqui. O time do cara também tá bala, né? Inclusive a zaga dele tá muito melhor que a minha. Atal já veio aqui, já roubou. Vou testar esse Jota aqui, mano. Curioso.
Rocha. Não saia daí. É FIFA. Pô, bola. Tá com espaço pra avançar, de bala. Pô, aí não, né? De bala. Rebote, a bola. Tua moral, bota titular, aí me perde um gol assim. Vem com a bola. Boa. Pra fazer. Aí, ó. Como é que faz, Jota? É assim, tá vendo? 1-0. Olha o Frimpong aqui, ó. Boa bola pra correr. Pegou, que defesa. Olha o Ney. Fantástica. Ai, tentei dar um driblinho ali. Paulo de bala. Olha o Frimpong, pode correr. Corre. Corre. Até puxar ele. Tocou aqui. Cruzamento. Ah, veio bem a zaga. Mano, o cara mete uma corrida e se... E é isso. Ele só... Mano, ó, ele vai correndo e esquece, tá ligado? Já tá dando certo agora, ó. Tá acertando a jogada tudo. Vai, Frimpong. Opa aí. Isso. Lampard. Cortou bonito. Não, não deixa chutar. Tudo igual, Lampardinho brabo. Nossa, a zaga é fraca. Essa é a parada, né? Saiu mal ele ali, o zagueiro. Nossa, nunca que meu goleiro pegaria essa. De bala. Ah, agora pega lá. De balinha, mano. O ataque funcionando, hein? O ataque funcionando. Jota. Boa jogada. Devolve. Nossa. 3-1. Vai lá buscar. Vai lá buscar no fundo do gol. Toma. Isso tá permitindo a vitória. Jota. Opa. O juiz deu nada, mas achei pênalti. Escantei, vamos lá. Atrás. Nossa senhora. Vai o Jota de novo. Vai descendo, ganha campo. Cara, eu errei o chute, a bola sobrou pro Ney. Neymar agora. Que isso, Ney? Que isso, Ney? Que isso, 4-1. Olha o de bala. O de bala errou tudo. Tudo. O problema é a zaga. A zaga é fraca, mano. Não tem jeito. Tirando o Fred, a zaga é bem mais ou menos. Juiz deu um pênalti. Aonde, mano? Cara, que pênalti mais mequetrefe foi esse? Foi nada. Foi nada, mano. Nossa senhora. Deu uma ajudinha pra ele, hein, FIFA? Passou o Ney. Tá buscando um espaço ainda. Pronto, 5. Diogo Jota é brabo, mano. De bala. Ó, de bala. Ai, catada linda, velho. O goleiro pra fazer a defesa. Boa. Recuperam a bola, já vem ataque. De balinha. De bala, de bala. Marcação. Ney. Neymar, catou de novo. Bora. Vai, pega a bola. Afastou mal. Ai, caramba. Olha lá no meio, ó. Olha o corredor por ali. Matals. Ah! Inacreditável a quantidade de gol perdido, né? Vai. Sobe pra ele de novo. Não conseguiram dar sequência ao lance. Olha o Ney. Neymar agora. Toma lá, então, mano. Ney tá voando, mano. Que foi isso? Ele correu. E nós vencemos. Meu nome é Gustavo Villani. Que seja um grande jogo. Olha o Jota. Isso, Caio. Acho que a gente pode. Ah, de balinha. Estamos no segundo jogo. Já nem viu o time do adversário. Boa. Bomba limpo pra acabar com a festa. Agora o Ney deu uma brincadinha, hein? Na tela. Ney deu uma brincada legal. Boa jogada do Ney. O problema é que é o Ferdinand aqui, né? Defesa. Ah. O problema é pegar o Mbappé, né? Ah, tomamos. Boa, meu goleiro. Ai, vem. Caramba. Não sei quem cabeceou, mas cabeceou mal ou bem. Se foi meu zagueiro, foi bem. Se foi o Mbappé, foi muito mal. Olha o Jota. Boa jogada, Jota. Jogadaça. Nossa. Diogo Jota. O que foi isso, mano? É Diogo Jota? Não é Diogo Jota. É outro Jota, né? É outro Jota, mas é brabo, igual. Que isso? Alex Telles. Boa jogada do Telles. Será que o Jota pega? O time toca quem tem a bola. Deu um perdido legal aqui, mano. Passe, eles vão de bem pé. Ó, Merino. Olha aí, ai, não pode perder. Paulo pode levar perigo.
Pô, jogada de bala. Ah, não, cara, mais um perdidaço. Escanteio marcado. Pressão para ampliar o placar. Só solta o pé. Zagueirão. O goleiro pegou bem. O gol tá amadurecendo, Guga. A qualquer momento, podem ampliar a vantagem para ganhar tranquilidade no placar. Olha o perigo. Ô, oh, dominou mal. Olha só, caiu. Olha o Jota. De bala. Caramba, cortou a pega tudo, velho. De bala de novo. De bala com ela. Matheus. De bala. De bala. Pô, agora entrou. Dois. E ele desistiu. Beleza, melhor pra gente. Meu nome é Gustavo. Rapaz, que ataque pesado, hein? E ataque fez. Caio. Fez muita coisa no futebol. Tá maluco. Ataque assim brabo. Seja, esperamos o melhor. Pior que nossa zaga não é aquela. Olha que passe que o Ronaldinho deu, mano. Tem que tirar daí. Isso. Boa bola. Só chuta. Ah, chute ruim, mano. Escanteio. Pega a bola, pega a bola. Ah, Neymar ia tentar o chute, foi travado. Olha o Jairzinho. Nossa. O Jairzinho driblou, acabou. Mano, Jairzinho é brabo. Essa cartinha de Jairzinho é muito brabo, na moral. Faz o desarme. Vai tocar no Jairzinho de novo. Lá vem o Jairzinho. Olha, mano, olha isso. O Jairzinho tá bugado. Não, eu juro pra vocês. Eu juro que o Jairzinho tá bugado. Porque eu joguei um draft antes, brincando. Eu peguei um cara com o Jairzinho ganhava de todo mundo na velocidade fácil, mano. Tipo, qualquer jogador vocês imaginam, assim. Totti, Tots. Mano, o cara tá bugado. Tipo, tá bugado, na moral mesmo. Passa pro Jairzinho. Ó, Jairzinho, ó. Ó, tô falando, mano. Tô falando. Cara, o Jairzinho tá maluco. E aí, sei lá o que aconteceu com ele, bugou a cartinha dele. Na moral mesmo, não tô suando. Messi bateu o escanteio. O time toca, toca com precisão, sem pressa. Acabou. Meu Deus do céu, o que que foi isso? Gavardiol cruzando com perfeição e o Bellingham, beleza, né? É, complicou. Foi jogado o Jota. Primpong tentou chutar de bala, ninguém faz gol no meu time. Vai, Jota, faz aí. Não tem jeito, mano. Eu tô falando, não vai dar pra fazer gol. Olha isso, mano. Como é que o goleiro me pega essa bola, velho? Tá vendo? Como tem umas paradas no FIFA que é estranho? Esse jogo aqui é pra eu perder. Meu goleiro cata tudo, mano. Não é tudo. De bala roubou. Toma, toma, toma. Finalmente. Finalmente, de bala. Que vara. Boa jogada. Neymar. Empatamos. Empatamos. Que vara, Neymar. 2-2. Corredor livre na lateral. Boa jogada do Frimpong. Neymar. 3-3-3-3. Neymarzinho. Mano, boa. O time melhorou muito com a entrada do Kivara. Ó, o Ronaldinho. Boa, meu goleiro. Pega uma bem também. Canteio. Tira daí. Boa. Aqui, ó. Faz o gol. Alex Telles. 4-2. Que virada, manos. Ó, o Ney. Nossa, merecia, hein? Merecia, mano. E acabou. Conseguimos uma virada incrível e estamos na final. Que bizarro, mano. Vamos ver o time adversário da grande final, manos. Ok. Lembrando que nossa defesa não é tão braba. Esse é o problema, né? Acho que o maior problema do nosso time é a defesa. E o cara já vai mexer. Eu, por enquanto, não vou mexer. Vamos assim de início. Boa, Frimpong. O time já vem naquela tabelinha nervosa. Vamos ter que esperar pra ver qual a postura dos times em campo. Muita marcação. Ah, era outro drible que eu tinha que ter usado. Não era esse, não. Eita, se complicou ali. Ai, tira. Mano, tira a bola daí. Boa jogada, olha. Tinha dois na frente, essa bola passou, mano. Tinha dois na frente, o Golitão já brocou. Pra variar, né? E agora eu perdi a bola de besteira aqui, mano. Boa jogada. Tentou? Tentou, né? Tentou. Ei, sequei, hein? A defesa leva melhor. De
de balinha, tá sozinho, né? Aí tava complicado pra ele. Manda pelo alto pra área. Nossa, não! Que isso, mano? Ia ser um gol com muita sorte. Boa bola. Só chuta de bala. Mas chuta firme, né? Chuta no gol. Frimpão ficou pra trás. Boa! Boa, bola nossa, hein? Nossa, deixaram sozinho, mano. Lá vamos nós tentar uma virada impossível, mas agora tá mais complicado. De bala. Ai, catou lá dentro. Catou lá dentro, como? Bola do Neymar pro Dybalinha, não deu. Catou lá dentro de novo. Vamos pro segundo tempo tentar aquele milagre de novo. Que VAR entrou, hein? Neymar vai pro meio campo. Vamos ver se a gente consegue outra virada histórica, mas acho difícil. Boa jogada. Dybala não tá lá, né? Aqui, ó. Ai, mano. Jota. Cara, não dá pra fazer gol, velho. E agora, olha lá, olha lá, ó. Ah, não, cara. Não, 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 não. É triste demais isso, velho. É triste demais, mano. Tu jogando, tentando, o goleiro dele pega tudo. Aí ele vai lá no contra-ataque e faz o gol, mano. Nossa senhora. Ai, beleza. Pô, nem pra acertar o passe, que geralmente acerta. Mandei por cima ali, ele não fez um passe por cima, vocês viram? Ele fez meia altura, parece que pro adversário pegar, cara. Só solta o pé. Cara, não tem jeito, mano. Não tem jeito, velho. Ó, o raspador, vai fazer gol. Perdeu. Tentei tirar, não deu. Todo mundo olhando. Boa. Boa bola. Bola enfiada, tem chance. Matal. Caraca, moleque. Não é pra fazer gol, velho. Não é, não é. Esquece, gente. Esquece. Placar mentiroso demais. Poderia ter, sei lá, 3x2 pelo menos, 3x3, empate acho que seria mais justo nesse momento, porque a gente criou muito. O goleiro dele catou tudo quanto é bola. E aí a gente vai lá e toma. Zobou. Mais um. Mais um então, o goleiro pegou. Agora no final o time tá todo desorganizado, eu botei o time todo pra frente, mas cara, que placar mentiroso, mano. Na moral. Que placarzinho safadinho. Que placar mentiroso, na moral, mano. Não dá, cara. Nosso time se superou com a zaga fraca. Só tinha o Ferdinand de bom. Mesmo assim, foi um placar muito mentiroso. Ele poderia até ter ganho a partida, mas a gente poderia ter aí pelo menos 2 gols no mínimo, tá? No mínimo. Enfim, rapaziada, batemos na trave. E o Neymar, hein? Neymarzinho brabo, que vara ali o ultimate. Maravilhoso. É isso, tamo junto e até mais.